Olha só que eu encontro no avião, galera. Fábio Rachadinha. Tá gostando da picanha barata? Tá barato na cara. Tá gostando da picanha barata, Fabinho? Tá cara. E as joias que a madrasta não conseguiu? As joias que a madrasta dele não conseguiu pegar, 17 milhões. Lula guardou um monte no copo escondido lá. Mentira, mentira. Lula ladrão. Não tem prova. Lula ladrão vai se Vem cá, dar, hein? vem cá, vai devolver? Vai cair rápido. Meu pai vai devolver? Canta a cara. Vai devolver ao erário? Passagem ainda tá cara, tá tudo. Vai devolver o erário? Valeu, Fábio Rachadinha. Valeu, Fábio Rachadinha.